ano! Tudo bem com vocês? Eu sou a professora Viviane. Vamos para mais uma aula de matemática? Aula 23, estatística. E quem me ajudou a construir essa aula? A professora Ana Paula. Ok? Olá, professores também. Vamos para os materiais da nossa aula de hoje? Caderno ou folhas, lápis e borracha, lápis de cor e uma régua. Vou aguardar um tempinho para vocês buscarem esse material e eu já volto. Todo o material organizado? Então, hoje nós temos gráficos de barras e colunas. Vamos anotar? Coloquem lá a data, o dia, o mês, o ano que você está assistindo essa aula. Matemática! E na linha de baixo, gráficos. Façam esse registro lá, que a professora aguarda mais um pouquinho. Thank you.
Anotadinho? Então, olha lá, vamos relembrar nossa aula sobre gráficos? Lembram que a professora Kátia fez com vocês uma aula com o jogo Pega Varetas? Olha ele aqui. Então a gente vai relembrar um pouquinho essa aula e falar sobre o jogo que a Elisa, o João e a Sofia fizeram. Eles tinham as pontuações diferentes lá nas varetas deles, não é mesmo? 5 pontos valendo a vareta verde e vermelha, a amarela e azul valia 10 pontos e a vareta preta valia 20 pontos. Olhem lá na primeira jogada, na primeira partida que eles fizeram. Então tem o jogador e o total de pontos. Nós mostramos ali para vocês os gráficos, como é mais fácil para a gente olhar, visualizar essa representação. Olhando agora esse quadro, vamos observar a primeira pergunta. Quem venceu a partida? Olhando no quadro e olhando lá no gráfico. Quem que a gente pode identificar que ganhou a partida? Foi a... Isso mesmo, a Sofia. Observem lá no gráfico, crianças. Dá para perceber que a coluna dela está bem alta, não é mesmo? E quantos pontos ela fez? Isso mesmo, ela fez 80 pontos. Então, a gente conseguiu nessa primeira partida fazer essa representação com o gráfico. As crianças resolveram jogar mais uma partida. Novamente, elas anotaram os seus pontos em um quadro. Observem lá. O jogador, os pontos da primeira partida e agora a gente vai ver os pontos da segunda partida. Então, a Elisa, na segunda partida, fez 60 pontos. O João fez 65 pontos na segunda partida e a Sofia fez 45 pontos. Vamos observar agora todos esses dados num gráfico novamente? Olhem lá. Observem que a gente vai colocar essas duas informações daquele quadro que a gente viu anteriormente, da pontuação da primeira partida e a pontuação da segunda partida. Observem lá a pontuação da Elisa. Como é que ficou? Agora a pontuação do João. Olhem lá. E agora a pontuação da Sofia. Observem. Quem que ganhou essa partida? Dá para a gente identificar bem certinho quantos pontos eles fizeram, quem ganhou, quem fez menos pontos, né? Então, nessa rodada, nessa partida, o João que fez mais pontos e a Sofia ficou com menos pontos, né? 45. Certo? Então, crianças, agora é a hora de anotar. Atividade 1. A professora Márcia, do terceiro ano B, preencheu um quadro com o jogo preferido dos seus estudantes. Então, a gente trouxe aqui os jogos preferidos dos estudantes lá da professora Márcia. Então, o xadrez, duas crianças gostam de jogar xadrez. Então, aqui a professora trouxe para vocês verem o jogo do xadrez. O dominó, 8 estudantes gostam de jogar dominó. Olha o dominó aqui, ó. Certo? O ludo, 10 crianças gostam de jogar o ludo. Olhem o ludo aqui, ó. Um dadinho, as pecinhas. A trilha, 6 estudantes gostam de jogar a trilha. E o resta 1, 4. 4 estudantes gostam de jogar o resta 1. Então, agora, estudantes, a professora vai deixar esse quadro para vocês fazerem o registro lá no caderno. Não precisa copiar o enunciado, vocês só vão copiar o quadro. O jogo preferido, xadrez, dominó, ludo, trilha e resta 1. E as quantidades de votos que cada jogo teve, ok? Eu vou esperar um pouquinho vocês fazerem esse registro lá no caderno e eu já volto. Thank you.
Anotadinho lá, estudantes! Registraram lá o quadro no caderno de vocês? Então agora eu vou fazer o gráfico aqui de colunas para a gente representar graficamente esse quadro, esses votos, essa pesquisa que a professora Márcia fez com a turma dela. Nós temos aqui esse apoio para que o nosso gráfico fique mais visualmente para vocês aí, combinado? Então vamos começar. Eu vou usar essas caixinhas aqui para representar os votos. Certo? Acompanhe comigo lá, então, o primeiro jogo. O xadrez teve quantos votos? Teve dois votos. Então, eu vou colocar aqui e já vou identificar essa coluna, que é o xadrez. Olha lá. Então, aqui, dois votos para o xadrez. O próximo, o dominó. Eu vou colocar o dominó aqui. Para a gente já identificar a coluna dele. Quantos votos o dominó recebeu? 8 votos. Então, vamos contar comigo lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 votos para o dominó. Muito bem. E agora o Ludo? Quantos votos o Ludo teve? Olhem lá, crianças, para mim. Quantos? Isso! Ele teve 10 votos. Vamos contar, então? Cada caixinha dessa representa um voto. Olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ainda faltam quantos? 2 votos, né? Para completar o 10. 9, 10. Temos 10 votos aqui para o Ludo. Muito bem. Agora, a trilha. Vamos ver quantos votos aqui que a trilha tem? 6 votos para a trilha. Vamos colocar lá. Deixa eu colocar aqui. Quantos votos, então? 6. Contem comigo lá. 1, 2, 3, 4,
5, 6. 6 votos para a trilha. E, finalmente, o resta 1. Quantas crianças que gostam de jogar o resta 1? 4 crianças, 4 estudantes. Então, vamos colocar lá. Contem comigo. 1, 2, 3, 4. Olha lá como que ficou a nossa representação, crianças, no nosso gráfico de colunas. Nossa, ficou bem colorido e a gente conseguiu identificar bem cada voto, cada coluna, né? Então a gente vai agora perceber tudo isso, ok? Realizamos toda a construção do gráfico com as caixinhas. Agora, crianças, eu quero que vocês venham aqui junto comigo para nós fazermos essa construção desse gráfico lá no caderno. Eu vou fazer aqui no flip, vocês vão acompanhar comigo e depois a professora vai deixar um tempinho para vocês fazerem esse registro lá no caderno, certo? Então, o que a gente precisa para construir, para iniciar a construção de um gráfico? Os eixos, não é mesmo? Agora, eu não vou usar a régua aqui, mas nesse momento vocês podem usar a régua lá na casa de vocês, tá? No momento que vocês forem fazer o registro do gráfico lá no caderno, tá? Então eu vou começar aqui, ó, fazendo o primeiro eixo na vertical. Olha lá. Fiz o eixo. Agora, o eixo na horizontal. Acompanhe comigo. Isso. Estou fazendo o eixo horizontal, que serão os nomes dos jogos preferidos. Então, aqui no eixo vertical, a gente vai colocar as quantidades. Então, comigo lá, crianças. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. As quantidades. Agora, aqui, eu vou preencher o nome dos jogos. Então, lembram qual que é o primeiro jogo? Vamos olhar lá na tela? Ah, era o xadrez. Então, vamos escrever lá. Xadrez. Isso. O segundo jogo, dominó. Então, eu vou escrever aqui. Dominó. O terceiro jogo, ludo. Ludo. O quarto jogo, a trilha. Estão acompanhando lá comigo, estudantes? Ó, trilha. E o último lá, o resta um. Resta um. Muito bem. Então, a gente está iniciando aqui a construção do nosso gráfico. Vamos observar, então, agora lá no quadro, a quantidade de votos que o xadrez teve. Olhem lá. Foram 2 votos. Então, a gente vai contar aqui, ó. Na coluna do xadrez, 1, 2. Então, eu vou puxar aqui e fazer a coluna. 2 votos para o xadrez, certo? E o dominó, teve quantos votos? 8. Vamos contar comigo lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, eu vou puxar aqui, vamos, peraí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Puxar aqui para baixo, olha lá, 8 para o dominó. Muito bem, 8 para o dominó. E agora o ludo, tem? Vamos olhar lá no nosso quadro, 10. Vamos contar, então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 para o ludo. Isso. Muito bem. Então, conseguimos lá fazer a representação da coluna do ludo com 10 votos. A trilha teve 6 votos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, vamos lá também fazer a coluna da trilha. Observem, crianças, como está ficando o nosso gráfico. Olha lá. 2, 8,
10, ó, 6. E o nosso último jogo? O resto é 1. Que teve 4 votos. 1, 2, 3, 4. Então, vamos colocar aqui. Aqui, ó, a professora vai puxar um pouquinho o eixo, certo? Mas deu tudo certo. Olha lá. Então, nós temos com o resto 1 com 4 votos. Olha como que ficou o nosso gráfico. Então, agora, crianças, vamos acompanhar lá na nossa tela para vocês verem como que vai ficar a nossa construção? Olhem lá. Então, a professora trouxe ali, como quadriculado, como está aqui no flip, a professora trouxe lá na tela, certo? Então, observe que o quadro também ali está para nos ajudar. Então, iniciando lá. Todo gráfico precisa ter um nome, um título. E esse, o título desse gráfico é Jogo Preferido do Terceiro Ano B. O que a gente vai precisar colocar primeiro? Os eixos, olhem lá. O eixo na vertical, o eixo na horizontal. Depois, as quantidades. Olhem lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Essa representa as quantidades de votos. E depois? Nós temos no eixo ali horizontal o nome do jogo. O xadrez. Lembram quantos votos teve o xadrez? Olhem lá. 2 votos. E o próximo jogo? O dominó. Que ele teve quantos? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 votos teve o dominó. E o próximo jogo? O Ludo. O Ludo teve 10 votos. Contem comigo lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O próximo jogo? A trilha, que teve 6 votos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E o nosso último jogo? O Resta 1, que teve 4 votos. 1, 2, 3, 4. Isso mesmo, olhem lá como que ficou o nosso gráfico. Bem colorido, bem visual e a gente conseguiu identificar bem muitas informações. Então agora vocês vão pegar o caderno, o lápis, a borracha, o lápis de cor, a régua que vocês separaram e vão fazer o registro desse gráfico lá no caderno de vocês. Prestem bem atenção na questão das quantidades, nos eixos, nas quantidades de votos, tudo isso, certo? Podem pedir ajuda para um adulto que estiver pertinho de vocês. Combinado? A professora vai dar um tempinho para vocês e eu já volto.
Thank you.
tudo registrado lá, estudantes? O gráfico. Muito bem, que bom. Então agora, a partir desse gráfico, a gente vai fazer algumas problematizações. A professora vai ler algumas perguntas e junto com vocês a gente vai responder, certo? Então olha lá, primeira perguntinha. Qual foi o jogo mais votado? Observando o gráfico lá na tela. O que vocês acham? Qual foi o jogo mais votado? Resposta? Falem pra mim. Qual é? Isso mesmo, o que ganhou 10 votos, que foi o Ludo. Ótimo! Próxima perguntinha. Quantos estudantes gostam de jogar dominó? Observando lá no gráfico. Olhem as quantidades. Observem a coluna lá do dominó. Quantos estudantes que gostam de jogar dominó? Quantos? Respondam para mim. Isso aí, olha lá no gráfico, sinalizando, e a nossa resposta, 8 estudantes, isso mesmo. Próxima pergunta, quantos estudantes participaram da pesquisa? E agora, como que a gente pode descobrir e responder esse problema? Essa pergunta, o que vocês acham? Eu vou usar uma estratégia aqui e depois eu quero ver se é a mesma que vocês pensaram. Eu vou contar aqui no meu gráfico que eu construí, um por um. Vamos junto comigo para a gente descobrir quantas crianças participaram da pesquisa? Olhem lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26. 27, 28, 29, 30. Eu descobri quantos estudantes participaram da pesquisa. Foram 30. 30 estudantes. Essa é uma das estratégias que eu posso usar. Mas observem lá na tela. Como que eu posso fazer também? Olhando as colunas e fazendo uma operação. Lá no xadrez, 2 votos. Então eu vou colocar 2. 2 mais o quê? Mais 8, porque são os votos do dominó. 8 mais 10, que são os votos do Ludo. 10 mais 6, que são os votos da trilha. E 6 mais 4, que também, se a gente somar todos esses resultados, vai dar qual quantidade? Quantos estudantes? 30, isso mesmo. Olhem lá, 2 mais 8, 10. 10 mais 10, 20. 20 mais 6, 26. E 26 mais 4, 30. Então, a gente pode usar dessas duas estratégias. Ou contando um por um, ou fazendo uma operação de adição. Certo? Conseguimos chegar na nossa resposta, que é 30 estudantes que participaram da pesquisa. Agora, próximo probleminha para nós. Qual a diferença entre a quantidade de estudantes que gostam de jogar Ludo e a quantidade de estudantes que gostam de jogar trilha? Como que a gente pode perceber essa diferença? Qual é essa diferença entre os estudantes que gostam de jogar Ludo e das crianças que gostam de jogar trilha? Vamos observar aqui, ó. Eu posso perceber que no Ludo tem até 10, certo? 10 crianças votaram lá no Ludo. E na trilha foram 6. Olhem lá. Até aqui, ó, tá igual, certo? E depois aqui pra cima é essa diferença. Então, até aqui, a gente comparando essas duas colunas, elas estão iguais, mas pra cima, 1, 2, 3, 4. Então, essa diferença é 4, de 4 estudantes. Mas observem lá na tela, crianças, que a gente também pode fazer uma operação de subtração. 10 menos 6. 10 menos 6 é igual a quanto? 4, isso mesmo. Então, essa é a diferença, certo? Das crianças que gostam de jogar Ludo com as crianças que gostam de jogar trilha. A diferença é 4 estudantes, ok? Muito bem! Agora chegou a hora do nosso quiz! Vamos juntos? Primeira perguntinha!
Qual é a fruta que recebeu mais votos? Olha lá, nós temos outro gráfico agora, que é as frutas preferidas do terceiro ano C. Observem. Qual é a fruta que recebeu mais votos? Será que é a letra A, abacaxi? Será que é a letra B, maçã? Ou a letra C, banana? O que, que vocês acham? Atenção! Resposta! Olha lá! É a banana, letra C. Muito bem! Quais frutas receberam a mesma quantidade de votos? Olhem lá na tela, olhem esse gráfico. Quais frutas receberam a mesma quantidade? Letra A. Será que foi a laranja e a maçã? Será que foi a banana e o abacaxi? Ou será que foi o abacaxi e a laranja, na letra C? O que, que vocês acham? Mesma quantidade de votos. Resposta, resposta, letra A. Olha lá. Letra A, a laranja e a maçã. Muito bem. E a nossa última do quiz? A fruta menos votada recebeu? Letra A, 4 votos. Letra B, 1 voto. Ou letra C, 7 votos. A menos votada, quantos votos recebeu? Atenção, atenção, olha. Sinalizando lá. Letra B, 1 voto. Isso mesmo. Nossa, que aula divertida hoje, né, crianças? Fizemos muitas representações, trouxemos os jogos, as caixinhas, construímos novamente o gráfico e foi mais um dia de aprendizagens, tá? Então, um grande abraço para vocês, um beijo e até a próxima aula. Tchau!